Olá, como é que vocês estão? Tudo bem com vocês aí? Hoje eu vou fazer a live mais focada no evento, no Atributo 4. Eu quero ver como é que tá funcionando o evento, como é que tá indo. E é isso aí. Aí, Yuri, quanto a isso daí, não esquenta a cabeça não, relaxa. Eu também não. Tá meio padrão lá com o negócio lá, também não vi o negócio do Discord. Mas é isso aí. Fiquem à vontade aí para participarem. Deixa eu ver, será que tem algum deck que eu consiga colocar que não haja problema, que eu possa utilizar? Rapaz, deck que eu poderia utilizar aqui. Ignister. Não, o problema é que tem atributo trevas. Mar Incesa, sou muito ruim de usar Mar Incesa. DDD, Trevas. Grapes, Estrela. Deixa eu verificar. Não. Salamão Grande. É, daria pra utilizar quase o Salamão Grande inteiro mesmo. Eu teria que fazer uma leve alteração no deck, mas a grosso modo daria pra usar. Grisantarilho, não, tem que alterar o deck. Espadalma, não, eu tenho que tirar a maior parte do deck. Não vai rolar, as cartas principais eu tenho que tirar. Déspia. Não, basicamente o deck inteiro. Mari Incesa. Por incrível que pareça, esse deck aqui de Mari Incesa daria pra usar. Só duas cartas que eu não poderia estar utilizando. Mas a grosso modo até que funcionaria esse deck de Mar Incesa. Tirando o fato que eu sou meio ruimzinho de usar deck de Mar Incesa, é que daria pra colocar ele. Ah, preciso dar uma analisada. Pô, louco, usar arpia, sacanagem. Ó, pior que funcionaria até esse deck aqui. Por mais idiota que seja. É que funcionaria. Pior que funcionaria pro evento arpia. Boa tarde, Jota. Como é que você tá? Tudo bem? Vamos ver, calibre, acredito que não, calibre não tem como usar para o evento. Vamos ver, Senhor do Tempo, teria que eliminar os cajus. Olha, daqui a pouco posso ver isso daí para você, ô Yuri. Deixa eu só dar uma olhadinha aqui. Deixa eu ver, não, faltam esquece. É, eu tô meio restrito a deck aqui. Tem duas opções, ou Salamã Grande ou Mari Incesa. A Mari Incesa, eu sou péssimo de jogar com Mari Incesa. Eu até sei mais ou menos como é que funciona, mas não sou muito bom. Eu dos emprestados aqui, nenhum aqui me agradou muito, não. Incrível que pareça, o problema é que eu não sei jogar. Esse daqui eu não conheço. Esse daqui do Infernoid não manjo jogar, apesar de eu já ter ouvido falar. E teria esses aqui desses elementos aqui que já vi bastante no Duel Links, mas não lembro. Eu vou pegar ele emprestado, depois eu vejo o que que eu faço de alteração de deck. Opa, tô tranquilão, Jota.
Você quer testar agora o seu deck, Yuri, ou pode deixar para depois? Ah, beleza. Eu vou começar o evento aqui, aí eu vou vendo. Qualquer coisa depois a gente testa. Não, tranquilo. Que eu tô focando aqui mais no as próximas lives que eu vou fazer de hoje, amanhã, talvez depois de amanhã. Vou focar mais no evento. Eu quero ganhar algumas gemas aí para comprar umas cartinhas aí e ver o que que eu consigo tirar do Ixi, DL já tem alguns dias que eu não ando jogando muito DL, não. Talvez eu volte no próximo evento de desbloqueio de personagem a jogar um pouquinho mais. Que acho que é semana que vem. Semana que vem que vai ter, acho que o personagem para desbloquear. Rapaz, o maluco fez o deck de Cruzadia. É uma possibilidade que eu não tinha me atentado. Cruzadia, acho que dá pra fazer. Ah, Cruzadia. Cruzadia pode ser bom pra esse evento. Ignister até daria para fazer, o problema de Ignister que Ignister ficaria muito capado o deck. Sem poder utilizar o atributo Trevas e o Luz. Putz, aí é complicado, não daria para jogar com Doyon e nem com Picari. Doyon e Picari fora do deck e Ignister acaba com o deck. Ah, tô com uma ideia. Se funcionar, ok. Ponho esse em campo. Da armadilha. Não. Vamos ver o que que tem de Link 2. Cerbero, a Fênix, que atributo que tem no cemitério? Água. Tá. Tá. Deu uma ideia. Pode funcionar, mas não sei se vai ser tão excelente a minha ideia. Quem sabe? Ah, malandro. Por enquanto não. Deixa eu ver se eu tenho o unicórnio. Não, não dá pra fazer. Link 2. Sacanagem, só tem Link 2. Não tem Link maior.
Caramba, eu precisava. Ok. Água, água. Eu não posso ativar o efeito. Vejamos. Vai ter uma defesa alta. Imaginei. Filha da mãe, tem uma mar incesa. Não. Não. E você, Jota, tá jogando muito Duel Links? Que sorte! Se rendeu, maravilha! Eu também não ia saber jogar muito bem com o deck. Eu já cometi falhas. Bom, já ganhei uma quantia boa de gemas. O que que você tá jogando muito? Fortnite? É só balada. Balada não é vida. Agora é só trabalho. Ih, vai viciar em trabalho. Ele tá jogando com Lily Lusk. Ok. Lily Lusk. Os canarinhos. Que maravilha! Mas você vai acordar às 6 horas da manhã? Ou 6 horas da manhã você tem que estar saindo da empresa? Se for para acordar 6 horas da manhã, ok. Isso daí é normal, eu andei fazendo isso essa semana. Ô, Repulo, beleza? Bom dia aí pra você. Depois eu dou uma olhada, sim. E aí, Repulo, como é que você tá aproveitando o feriado aí hoje? Ah, então tá tranquilo. Tá tranquilo, é.
É quase que eu fiz essa semana, só que a diferença com a empresa onde eu trabalho é 10 minutos daqui. Eu tenho que entrar às 8 horas da manhã, só que eu tenho que acordar às 6, sair daqui umas 7 e pouquinho, 7 e pouquinho, chegar na empresa e ainda me arrumar para estar entrando 8 horas da manhã para trabalhar. É de boa. Pense pelo lado positivo, Jota. Você vai dar rolezinho pela empresa. Vai dar um rolê, vai dar uma volta, a empresa vai estar bancando. É, então vai ser um choque para você. Eu não posso reclamar muito, eu tenho que fazer turno, então dependendo da semana, eu tenho que trabalhar ou em um horário, ou em outro, ou em outro. Tem que ficar. Olha só. Você só vai, né, fazer visita lá na empresa só para dar um xaveco lá nas menininhas da empresa. Ah, não tem nem vergonha. Deixa eu analisar. Tem algumas possibilidades aqui. Deixa eu ver. Tem algum Xis? Não. Eu enviar um monstro mago e um monstro fogo de nível 4 ou menos. Você controla para. Quando for invocar por invocação especial. Ah, caraca, não queria fazer isso. Tá, vamos pôr ele por especial. Esse que vai pro cemitério e esse que vai pro cemitério. Aí pelo menos eu causo dano nele. Se o efeito funcionar. Eu não faço a mínima ideia de como jogar com o Infernoid. Eu peguei esse deck aqui só. Eu comecei agora. Eu peguei, o cara desistiu, então. Eu tô dando sorte até agora, tecnicamente. É que eu tava dando uma olhada, mas os decks que eu tenho não dá pra eu utilizar a maioria deles. Dá pra eu usar o quê? O de Salaman Grande e o de Marin Cesa que eu tenho, mas eu não sei se são assim tão bons.
É, eu vou dar uma olhada aí. Eu vou. Depois desse duelo, eu abro lá meus decks e eu vejo o que que eu tenho, o que que dá pra ser feito. Ele vai tirar uma matéria, ele vai diminuir o ataque dele. E ele pode, e ele vai atacar menos. É isso que eu quero. Quebra o galho, não era exatamente o que eu gostaria, mas serve. Isso. Fez exatamente o que eu queria. Vai estar protegido, então não posso atacar. Termino meu turno. No próximo turno, eu ataco. Beleza, não ativa essa carta. Você terminou esse evento em quanto tempo, Repulo? Que em algumas horas, nem né? Um dia. Duas. Ô louco! 2 horas. Caramba, 2 horas não dá nem tempo. É um atrás do outro. Rapaz,
que não vai me ajudar. Acho que talvez possa ajudar, mas não era a minha intenção. Ah, deixa eu ver o que que ele tem. Esse. Os passarinhos aí vão dar trabalho. E agora complicou. Agora eu vou tomar uma bela de uma surra. É, você tem que ter alguém para dar trabalho. Primeiro ataque, segundo ataque, terceiro ataque, quarto ataque. E ele ganha. Beleza, vamos ver qual dos meus decks eu posso. Eu consigo. Eu tenho esse aqui de Marinha Incesa. Daria para utilizar. Só teria que tirar Nibiru e o Contador aqui. Aí daria para usar ele. Não, é dos melhores, mas acho que quebraria o galho. E teria o Salaman Grande. Eu teria que tirar Nibiru, o Incurible e o Acesso Codificar. Ah, qual dos dois seria melhor?
Preciso pensar. O que eu poderia substituir essas cartas aí? Tá, eu vou copiar esse daqui do deck de evento. Então, deixa eu editar o deck aqui. Eu retiro esse e esse, esse e esse. Salvar. Bom, deixa eu voltar do jeito que ele tá, e aí eu vejo se eu tenho que inserir alguma coisa. Vamos começar. Aí o pavão entra em campo. Aí dá pra fazer o link 1. Utilizo ele para fazer o link 1. Ativo efeito. Pego a magia de campo. Nossa, faz tanto tempo que eu não jogo. Trago o coiote. Aí eu posso subir de pouco em pouco aqui. Deixa eu ver o que que seria melhor. Faria o lobo. Tem que ser dois de fogo. E por enquanto é isso. Acho que era melhor ter mandado pavão pra mão. Não ter colocado ele no campo.
Dragão. Ah, tá. É que faz tempo realmente que eu não jogo o deck, então tem algumas jogadas que eu não lembro. Ah, seu Hitsou é o que você paga 1.000 pontos de vida e compra a carta todo turno. E o Baguska também tem o Baguska, dá pra pôr as duas cartas no deck. Caralho, não era pra ter feito isso. Idiota. Nossa, eu esqueci. Eu tava pensando em outra coisa no efeito. Não isso. Nossa, eu desaprendi a jogar com esse deck. Caraca, faz tempão que eu não jogo esse deck e desaprendi a jogar. Ele de volta. Tá, tem uma ideia. Talvez funcione. Vamos ver se eu consigo. Sim. Usar o efeito da magia de campo. Deveria ter escolhido outra carta, mas beleza. Cheguei mais ou menos no ponto que eu gostaria. Errei um pouquinho a ordem da execução, mas é mais ou menos isso que eu quero. Vejamos. Consigo utilizar ele e ele. Mago. E o mago eu trago um.
alguém do cemitério para me ajudar. Vem para defesa, ok. Não posso ativar o efeito. Não posso, idiota. Ele só vai dar seta. Que eu tinha pensado, não funciona. Mas ele vai. Ele só traz mãos pra onde ele aponta, ou não? Ah, dá pra fazer desse lado aqui. Ele aponta pra baixo. Dá pra fazer. Aí trago esse outro pra cá. Isso. E agora vamos começar a bater nele. Mais fraco. Não. Nossa. Olha, é estranho depois de tanto tempo ter que um deck que eu já joguei e ter que voltar a reaprender. Então aqui é meio estranho. Não, eu quero o segundo efeito. Eu quero adicionar o um pavão à mão. Rapaz, é complicado ter que reaprender uma coisa que você sabia, depois você esqueceu. Ui, eu só dei sorte, desistiu. Pelo menos ganhei um pouquinho. Vamos editar o deck. Cadê editar? Esse aqui. Codificar. Colocar ele aqui. E bagunça. Beleza. Eu acho que é isso aí mesmo. Três gazela. Tá, três gazelas. Eu acho que assim dá pra ir. Deixar um campo só. Beleza. Vejam se o resultado vai ser bom aqui.
Ih, rapaz, já passou o turno, não aguentou? Põe essa virar para baixo. Ativo essa. Coiote, quer dizer, raposa. Vejamos o que vem aqui. Quais são as próximas três cartas? Ah, sim. É a única que eu posso pegar, ok. Virado para baixo. Eu posso mandar. O problema de eu mandar ele para o cemitério é que o Raposa vai ganhar 500. 500 de ataque, mas não vai ser o. Pera aí, eu não preciso fazer, mandar ele já. Eu posso fazer o Link 1 aqui, busco a magia de campo. Ativo a magia de campo. Preparado. Agora eu posso fazer o seguinte: essa carta aqui, puxo alguém do cemitério, no caso. Puxo ele aqui. Agora eu faço o lobo. Faz o lobo. E agora eu posso ativar o efeito desse daqui, mandar pro cemitério e dar 500 de ataque pro lobo. Agora você vem pro campo. Droga. É, eu já percebi, peraí. Deixa eu só dar o um porradão nele. Deixa eu dar uma porrada nele e aí eu passo. Mas já tá com uma cópia setada. Eu tô com duas.
Caramba. Seria necessário ter colocado as duas viradas para baixo. Esperar um pouquinho. Ele vai querer colocar mais monstro em campo, aí eu posso ativar outra armadilha e utilizar o segundo efeito, que aí vai ser mais útil. Beleza. Se eu entendi direito, segundo efeito, eu posso destruir. No monstro, são duas setas links, dois bichos, é isso que eu tô querendo que ele destruir. Escolho esse eu vou pegar esse que tá com efeito negado. Opa! Essa carta eu não via fazer um bom tempo. É, eu tenho que admitir que me surpreendeu. Uma carta que eu raramente vi ser usada no Master Duel. Olha só, me surpreendeu com uma carta que eu raramente vejo ser usada no Master Duel. Caramba, eu tenho que desativar isso daqui, senão o bot depois vai ficar enchendo o saco. Eu esqueci desse detalhe. Deixa eu abrir aqui, senão vai dar problema pro Yuri. Sério, eu também tô surpreendido com isso daí. É uma carta que eu não esperaria ver. Ah, sim, o Axis. Tá, eu quero. Ai, caralho, não era pra. Coloca. Ah, fodeu.
Tá, mas eu posso mandar esse cemitério. Deixa eu ver o que que dá para ser feito. Possa ser interessante. Ah, não dá, estão tudo banido. Não posso recuperar nada do cemitério. Então, eu até poderia fazer isso daí que você está falando, porém, preciso de três matérias. Peraí. Nossa, caramba. Que eu faço? Tá, eu faço ele. Trago alguém do cemitério. Aí dá pra fazer um link 3. Não dá não. Dá. Dá. É, dá. Achei que não ia dar, mas dá. Só preciso pensar com calma. Beleza. Acho que não vai ter. E lascou. Não, peraí. Não, lascou mesmo. Ele vai conseguir ganhar. De uma forma ou de outra. É, não vai rolar. Rapaz, ele quebrou com o Quarion aí. É uma carta que eu não esperava ver. Olha, eu não imaginava ver um Quarion no Master Duel. No Duel Links, ok, tudo bem. Mas no Master Duel, raramente você vê alguém usar essa carta. Sim, depois eu vou colocar.
Quem que eu trago? Lá no cemitério. Tem um só. É, mas mesmo assim o búfalo entra em defesa. Pavão. Ah, vamos pegar um qualquer aqui. Esse daqui eu vou ter que. Vou ter que considerar que eu já perdi. Não tem muito o que fazer. Não tem como contornar a situação aqui. Esse aqui que eu preciso colocar, né? Tiro um, coloca um desse. Eu acho que dá pra rodar com dois do Leador. Vejamos como é que ele vai rodar agora. E se eu não vou fazer nenhuma cagada. Quer dizer, cagada eu vou fazer, acho. A diferença é a quantidade. Quantas cagadas eu vou fazer? Provavelmente ele vai querer colocar um monstro por invocação especial. Você vai fazer essa jogada. Deck de herói. Estranho. É, eu tô percebendo. Eu não vou poder fazer invocação especial. Vou ter que jogar na maciota aqui. Pôr a raposinha aqui, jogar. Deixa
Jogando a maciota aqui. Porque ele vai querer ativar as outras cartas ali se eu fizer a invocação especial. Ai, que filha da mãe. Ele vai fazer de tudo para que eu não invoque monstros de forma especial. E eu não vou poder colocar monstros. E não vou conseguir colocar monstros com ataque alto. Vai dar pra ativar o efeito. Dependendo da carta que eu escolher, vai ativar efeito no cemitério, aí vai me ferrar. Não vai rolar. Eu vou ter que jogar contra ele de forma discreta, do jeito que eu tô jogando aqui. Por mais que eu deteste. É, tem isso também. Qual? Esse aqui? É o que escava a carta. E esse daqui ele vai pro. É pro cemitério. O cemitério eu posso colocar. Qual? Ah, o. Esse aqui? Eu tive efeito no cemitério. Não adianta, ele vai ativar efeito no cemitério. É uma das cartas que eu tenho na mão. Serve. Aldo, campo. Ah, que malandro. Não, peraí. Acho que dá até pra fazer alguma coisa. Talvez dê, mas eu não sei se funciona. Se eu fizer uma invocação especial usando meus outros dois monstros. Dá pra arriscar. Eu vou tentar arriscar. Eu quero. Eu vou tentar. Acho que pode funcionar. Mas eu não tenho certeza. Não, ele não ativou nada. Vou pôr ele em campo.
Pavão, Falcão, sim. Na minha mão, armadilha. Acho que a armadilha é mais útil do que os monstros no momento. Eu sei. Você é esse gosto que eu não vou dar para ele. Eu posso até perder, mas eu não vou dar o gosto de que tá para ele, não. Filha da... Desgraçadinho, ele conseguiu pôr o moço pra amarrar o campo. Não só amarra o campo, como ele ganha pontos de vida. O cara chato. Olha esse se superou. Tem um pessoal que consegue se superar na criatividade e na chatice. Só pra sacanear esse filho da mãe. Ativa essa carta virar pra baixo aí. Não ativou. Então, o problema é a carta virar para baixo. A carta virar para baixo é o a censura solene. É uma dessas cartas solenes aí que vai complicar. Ele vai pagar metade dos pontos de vida para poder negar o ativação de mágica ou armadilha ou um monstro meu. Vou até tentar fazer o link. Vamos começar com o link. Ah, peraí. Ah, caramba, não dá pra fazer o link 1.
Tá, beleza. Eu faço o link 2. Esse carinha. É, eu teria que buscar o campo. Mas eu tô sem a opção de buscar o campo. Eu vou ter que fazer uma jogadinha um pouquinho diferenciada aqui. E espero que funcione. Passo ele. Agora ele me traz o campo. Sim, aí eu testo o seu deck, sim. Eu testo depois desse sofrimento aqui, eu testo. Eu faço questão de dar uma quebrada no clima aí no daqui. Sim. Ih, caramba, não deu pra fazer nada. Será que se eu fizer o Link 3 é melhor? Eu fazer o Link 3 e aí ativar a armadilha, fazer o. Pode ser, fazer. Acho que o Link 3 talvez vai ser melhor. Que aí eu posso usar as três setas do Link 3 para destruir três cartas dele. Espero que dê certo. Filha da mãe. Filha da mãe, desgraçadinho. Então, ele tem. Mas espera aí, calma que eu ainda tenho alguma jogada. Eu posso fazer alguma coisa. Escolha essa virada para baixo. Agora eu ativo a armadilha. Filha da mãe. Merda. Porcaria. Nossa, eu consegui errar toda a jogada. Eu caguei com a jogada. Eu consegui cagar com a jogada, não. Não, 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 não. Ah. Nossa, eu desaprendi realmente jogar com o deck. Põe pesadelo. Acho que nem o Fred Krueger conseguiria te assustar assim.
Deixa ele ganhar, eu já perdi, não tenho o que fazer. Caramba. O filho da mãe ganha logo. É, tem o lado positivo, até perdendo você ganha. Só não ganha uma quantia muito boa, mas você ganha alguma coisa. O pessoal tá voltando às antigas aqui. Deixa eu ver essa linha de duelo aqui. Eu vou abrir a sala. Mandei o ID aí no chat. Ah, não tem problema não. Não esquenta a cabeça não. Eu preciso dar uma relaxada. Então, um pouquinho de tempo vai ser bom. Vou deixar você começar. Você é legal. Deixa eu ver uma coisinha aqui. Deixa eu ver uma coisinha aqui no meu celular rapidinho. Ah, já vi esse malandro aqui. Já vi essa carta. Ah, não, vou ser chato com esse castor. É, tem que testar em algum momento. Mandar esses dois aqui.
Ih, a carta de Melfi. Eu tô com umas cartas de Melfi aí. Não sei se dá para montar um deck, mas eu tenho algumas cartas. Olha só que Melfi malandrão, dá pra fazer sincro da mão. Sério, olha só, malandro. Dá pra fazer sincro da mão, não precisa estar em campo. Vejamos. Acho que dá para fazer alguma coisa. Da mãe. Tem que fazer essa escolha. Eu prefiro banir ele. Desculpa aí, pessoal, só um momento que eu tava.
Tava só verificando uma coisinha. Vai, qual é o próximo truque dos Melfis? Ah, não vou deixar o Mel fazer mais nenhum truque, não. Sem problema, vamos de novo. Não tem problema. Olá, Sal, como estás? Vejamos. Você quer começar ou você quer que eu comece? Vou deixar você começar. Vejamos se dessa vez vai ser melhor. Passo a vez. Faço isso de jogar, passo a vez. Agora é todo seu. Ah, vai conversar com o sapinho aí? Não, sem sapo. Imagino que seja. Não vai fazer o que eu tô pensando que vai fazer. Ou vai? Vai fazer um link com. Eu quero assistir a jogada. Eu não vou fazer nada demais. Quero ver até onde vai isso.
Pode chamar todo mundo, pode chamar o Sprite, a Fanta, a Coca-Cola. Quais são as outras marcas da Coca-Cola? Coate. Nossa, Coate é. É, se bem que ainda até acha hoje em dia, acho. Coate. Sucos Del Valle. Sucos Del Valle no Brasil, nos Estados Unidos é o Minute Maid. Sei que tem umas marcas aí que. Tem um monte de marca da Coca-Cola. Eu não lembrava se tinha Coate ou não. É que normalmente o mais famoso é o Guaraná Antártica, que é o concorrente. Pondo em uma perspectiva diferente, o Coate ou o Guaraná Antártica da Coca-Cola. Caramba! Eu sei que tem variedades aí. É que a Coca-Cola eles têm. Às vezes algumas fábricas regionais e aí eles fazem algumas produções locais. E em alguns países pode ter um nome, em outros países pode ter outro nome. É que nem, por exemplo, tem uma marca de suco no Brasil, acho que no Brasil, no México, acho que no México também é a mesma coisa, que é o Sucos Del Valle. É da Coca-Cola. Só que nos Estados Unidos não chama Sucos Del Valle, chama Minute Maid. O porquê? Eu já ouvi diversas teorias, porém eu não tenho certeza do que se trata. Ai, caraca, eu ativo ou não? Melhor ativar. Ele vai me sacanear de alguma forma. Eu tinha pensado na Super Poli. Eu ia fazer isso daí, só fiquei na dúvida. Aí na dúvida eu optei pela outra opção. Sim, Portugal tem. Portugal tem, Espanha tem. Eu sei que tem países da Europa aqui que tem. Aqui na Espanha, se eu não estou enganado, o Guaraná Antártica ele custa na média de 2 euros, acho que é 2 euros e 30, 2 euros e 40. A garrafa de 2 litros. Acho que essa é a média de preço.
Pelo menos eu lembro quando eu vi no Carrefour, acho que era esse preço. É, mas se você fizer meio que a conversão de preço de um para o outro, 2 euros, aqui converter para reais vai dar R$ 10, tá quase elas por elas. Não tá muito fora o preço, não. É que Portugal é mais fácil de encontrar coisas do Brasil. Já que na Espanha é um pouco, eu acho que é um pouquinho mais difícil, mas não é impossível. É que eu não conheço as lojas que vendem coisas para mais assim voltar para brasileiros. Eu sei que tem lojas que vendem muitos produtos para peruanos, venezuelanos, bolivianos. Todos os demais países da língua espanhola ali da América Latina, eu sei que você acha um mercado aqui na Espanha para isso. Normalmente tem algum bairro, alguma coisa assim. Contanto que eu fui até um bairro aqui de Madrid, era o, vamos dizer, entre aspas assim, era o bairro latino. Nem sabia assim que. Eu fui andando, andando, só olhar para um lado tinha um boliviano, olhar para o outro lado tinha não sei o que de venezuelano, olhar para o outro tinha não sei o que do Equador. Tinha de tudo ali da América Latina ali no bairro. Sim, deve ter muitos sotaques. É que eu não sou muito atento a sotaque, então eu tenho dificuldade de prestar um pouquinho atenção nisso daí. Para mim, praticamente todo mundo que fala espanhol fala quase da mesma forma, então eu não consigo perceber muita diferença. Eu percebo uma ou outra diferença, mas não é muito nítido para mim. Complicou. Agora a Coca-Cola ali tá gigante. É, eu sei que tem uma diferença. É que eu não. Em Portugal, assim, eu não cons... eu, quando eu morei, eu não consegui perceber assim. Eu sei que tem uma diferença, mas não. Não sei explicar, é meio difícil. Eu sei, por exemplo, que uma pessoa que mora na Ilha da Madeira ou no Açores,
O sotaque deles são bem diferentes, assim, dá para perceber. É mais fácil. Uma pessoa que mora, dependendo no Açores, você não, dependendo do que falar, da forma como falar, você não entende direito o que que a pessoa fala. Na Madeira até entende, mas é um pouquinho ainda meio difícil. E no geral, em Portugal, depende muito da pessoa. Pelo menos a minha experiência foi essa. Depende muito da pessoa e depende também da idade da pessoa. Se você pegar um idoso, conversar com o idoso, às vezes assim é complicado de entender o que o idoso fala. Teve um dia que eu lembro que teve uma idosa que foi fazer compra no mercado. Nem a atendente do mercado, que era portuguesa, conseguia entender direito o que a idosa falava. A idosa falava tão baixo, mas tão baixo, de um jeito que não dá para entender, que não dava nem para saber o que que a idosa queria comprar. Eu ouvi poucas vezes o sotaque da Ilha da Madeira. É que assim, por exemplo, para nós brasileiros, se parar para analisar assim, de uma certa forma, é mais fácil nós percebermos o sotaque português vindo de uma mulher do que de um homem. Por incrível que pareça. Uma mulher falando o português de Portugal soa tão assim diferente para nós brasileiros que é mais nítido reconhecer a mulher do que o homem. É que normalmente assim, até é uma piada que isso daí já tem muitos anos no Brasil, já faz muito tempo, isso daí já foi até uma coisa que já foi meio desmistificada aí, mas é que a mulher portuguesa normalmente ela fala num tom de voz um pouco mais grave do que as mulheres brasileiras, assim, em certos pontos. Até brincavam antigamente, os brasileiros brincavam antigamente que a mulher portuguesa falava igual a homem. Não. Que, tipo assim, que a mulher portuguesa tinha bigode, falava igual a homem, agia como homem. Ainda tinha esse estereótipo antigamente. Mas você percebe normalmente que o tom de voz de uma brasileira com uma portuguesa, você percebe a diferença. Já os homens não. Os homens até percebe a diferença, tal, mas não chama tanta atenção. Não, não, tô solteiro, tô de boa. Tô solteiro, tô de boa, tô curtindo a minha vida. E eu, independentemente de nacionalidade, se a mulher for interessante, eu não ligo não pra nacionalidade.
Então temos um gosto em comum. Eu também gosto de mulheres loiras, porém eu não ligo se for uma morena, uma ruiva, pra mim não me importa. Se eu achar a pessoa interessante. Então, é meio complicado, porque eu vou ser bem sincero, o que eu percebi uma coisa, pelo menos assim, de europeus não são muito chegados em loiras, por incrível que pareça. Eles preferem mais as morenas. Pelo menos o que eu percebi é isso daí. O europeu gosta mais de morena e o pessoal da América Latina gosta mais de loira. É, eu acho que todo mundo mais ou menos ali pensa mais ou menos da mesma forma, em certos aspectos. É, tá jogando bem o Yuri. De corvo, olha só. Ah, mas não é. É, mas aí é meio complicado. Se você parar pra pensar, tecnicamente a gente nasce sozinho e a gente vai morrer sozinho.
se parar para fazer essa analogia. Porém, a gente pode escolher desfrutar a vida ao lado de alguém ou não. E a mesma coisa vice-versa, a pessoa pode escolher desfrutar a vida ao lado de alguém ou não. Aí vai depender da situação da vida. E vou perder. Deixa eu ver, eu tenho uma ideia, não sei se funciona. Olha só, esse Melfi é muito. Essa é uma carta que eu não esperava. Um síncro que você pode fazer utilizando cartas na sua mão, ao invés de utilizar cartas no campo. Não, conseguiu combinar Melfi com o Sprite.
Não, eu também vou encerrar a live aqui também. Terminando o ataque aqui, eu vou encerrar. Também preciso dar uma descansada. É isso aí, agradeço a participação de todos, espero vocês na próxima live. Vamos descansar aí um pouco, e aí na próxima, quem sabe todo mundo esteja melhor. Então agradeço a presença de todos vocês e até mais. Até, sei lá, amanhã, depois, não sei, eu ainda não tenho certeza. Até mais aí, muito obrigado a todos.